É lá pra cá que você tem que virar, não é pra aqui que você tem que virar, não. Aí você tem que virar lá pra cá, marcar o pessoal que eu tô assando a carne. Vai, marcar o batata, tá aqui mesmo. Ó. Aí. A só pensar lá mesmo, senão ele fica bebo. É? É quente, é uma. Aí. Ai, deixa eu falar pra lá. Peguei num flaga. Nossa. Peguei num flaga. É que água que eu botei dentro. É porque eu ando brincando assim, ó. É, né? Mas, ó, isso aqui. É, eu, né? Isso aqui eu achei ali e aí não tem água dentro. Aí eu vou agora beber. Até em hoje, né? Galera, tô aqui com meu amigo Tonhão. Zóio de coruja. Ai, passando a pé. Ele disse que eu não mostrava que eu ia ser feito, não. Tu tá pensando o quê, Tô? E meu amigo velho Fim. Ô, Major, vem cá, Major. Ei, Major, vem cá, vem cá. Vem cá, chega. Olha que bonito, ó. Ó, fala aqui com o pessoal. Ai, não. Ai, meu Deus do céu. Chega, querida. Olha aqui pro celular. Peguei os patos tudinho. Oi, Tete. Ele foi lá e postou realmente. Oi. Oi, Tete. Oi, Tete. Oi. Oi. O Aéreo vai dormir, vai. Não. Vai dormir. Não. Como é que papai ronca? Papai. Ai. Dormir, papai. Você tá mandando o papai dormir? É. É pra você dormir. É. Durma.